Este dom foi o dom dos elefantes. Olha, Diogo. Ok? Sim. Eu estou a contar aí 6 elefantes. Queres explicar o que é que está a acontecer aí? Exatamente, olha. É um acontecimento que não se vê todos os dias. Vocês estão com o macho aqui embaixo. Normalmente, quando vocês vêm aqui ao Jardim Zoológico e vêm esta instalação que eu vos estou a mostrar, este espaço, vocês só estão a olhar para as fêmeas. Mas, hoje, o macho, que normalmente está sozinho, que ele é solitário, ele está cá embaixo. E por isso é que vocês estão a ver aqui tanta agitação, porque o macho vai agora acasalar com algumas dessas fêmeas para depois termos crias no Jardim Zoológico, não é? Que é muito importante, é um processo muito importante, que é a reprodução, não é? Que nasçam muitas crias para nós podermos continuar a ajudar a proteger todas estas espécies que são muito ameaçadas, não é? Que estão, infelizmente, a desaparecer da natureza. Olha, tenho aqui só uma pergunta, diz. Olha, a pergunta... Afonso? O Afonso diz que a pergunta porque é que os machos, às vezes, têm que ficar sozinhos. Olha, sabes que nós, os humanos, não é? As pessoas, nós estamos sempre habituados a viver em família. E a maior parte das vezes vivemos em família a vida inteira. Não é? Vivemos com os nossos pais, às vezes até vivemos com os nossos avós, com os nossos tios, e ficamos sempre juntos. Mas há muitas espécies, há muitos animais que vivem uma vida inteira sozinhos e que só se juntam depois para terem crias. Aqui neste caso, o macho do elefante é um caso desses, ou seja, ele vive normalmente sozinho, porque é assim que ele gosta de viver. Então aqui no Jardim Zoológico nós temos que respeitar isso, não é? Se o animal habitualmente vive sozinho na natureza, ele aqui no Jardim Zoológico também vai viver sozinho. Tenho mais uma pergunta, diz? O que é que os elefantes comem? Boa pergunta. Olha, boa pergunta. Não é só o que eles comem, mas é também a quantidade que eles comem. Acham que eles comem pouco ou muito? Muito. Muito, né? Porque eles são animais também muito desatados. Eles são herbívoros. Ok? Está de volta uma zebra. Também aqui no Jardim Zoológico, também comem feno. Só comem muito mais feno do que a zebra. Eles podem comer até 90 kg de feno por dia. Cada um. É muito, muito feno. Outra pergunta, está bem? A pergunta é se há cabras no Jardim Zoológico. Também há cabras. Há cobras. Mas também temos as duas. Temos cabras e cobras no Jardim. As cabras, eu respondo. As cabras estão naquele sítio que eu vos falei, onde tínhamos animais domésticos, que é a quintinha. As cobras estão no réptil. Exatamente. Está bem? Agora... Tu, que ainda não falei aqui da nossa. Olha, boa pergunta, Diogo. A pergunta é como é que eles bebem água. Olha, muito bem. Vocês sabem como é que se chama aquela estrutura muito grande que eles têm assim um pouquinho, como é que se chama? Muito tromba. É a tromba. A tromba serve para ele respirar. É como se fosse o nariz do elefante. Mas ele não bebe água pela tromba. Nós às vezes vemos um animal a pôr a tromba a tromba dentro da água, mas o que ele faz, ele usa a tromba como se fosse uma palhinha. Vocês já viram água por uma palhinha, não é? Pronto, então é, nós enchemos a palhinha de água. Aqui o que ele faz é, ele enche a tromba de água, depois mete a tromba dentro da boca e bebe a água. É assim que eles bebem água e também é assim que eles comem. A tromba serve como se fosse uma mão. Ele com a mão pega no feno, na erva que ele come e depois leva até à boca. Caralho, tem aqui outra pergunta? Diz. Olha, esta é muito boa também, Diogo. Porquê é que os elefantes estão a desaparecer? Olha, excelente pergunta. Infelizmente, os elefantes estão a desaparecer muito rapidamente. Isto porque os caçadores vão até à savana, que é onde vivem estes animais, e vão caçá-los para quê? Para retirar os seus dentes. Vocês já viram que os elefantes têm assim uns dentes muito grandes, assim a sair da boca, que são feitos de marfim. Já ouviram falar esta palavra? Não, sim, não. O marfim é o material que é feito até os dentes e vale muito dinheiro. Existem pessoas que compram o marfim por muito dinheiro. Então os caçadores continuam a ir à savana matar mais elefantes. Acham isto bem? Não.
Então o que é que nós podemos fazer para ajudar? Proteger os animais, não é? E é isso que o Jardim Ecológico faz todos os dias. Mas vocês também podem ajudar. O que é que acham que acontece se ninguém comprar no fim? Acham que os caçadores continuam a ir a caçar mais elefantes? Não, não é? Então, a única coisa que toda a gente pode fazer para ajudar, e já era uma ajuda muito grande, era ninguém comprar o marfim. É não comprarmos marfim. Okay. Se nós não comprarmos marfim, os caçadores deixam de caçar os elefantes. Está bem? Olha, está aqui, a Inês tem uma pergunta, diz. Então vai. A Inês diz que o pai dela compra para fazer pulseiras. Eu posso responder. Há determinado marfim que não, que não põe em causa aos elefantes. Porque imagina, pode-se vender uma determinada parte, uma determinada quantidade de marfim. O problema é quando se caça muito, aí sim é que põe, os elefantes ameaçados. Ou seja, quando há uma determinada. Se for só uma determinada parte, há uma determinada quantidade de marfim, porque imagina, há muitos elefantes que morrem de causa natural e que se pode tirar, em que o marfim depois é aproveitado para fazer esse tipo de material. O problema é quando é muito, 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 muito.